shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. E o momento é de quê? De confraternização, de elegância, de requinte, de glamour. O momento é de White and Gold. Diamond VIP Club by Leandro Camargo comemora as conquistas de 2016, brinda com suas Diamonds, com suas embaixadoras, com suas convidadas e convidados e incentivadores, as maravilhas de 2016, as conquistas, as festividades, os aniversários, sempre com imagens de Anderson Alberton, aqui para você da nossa TV da cidade Joinville, contando com a presença mega, ultra, super VIP de quem? Do lutador de MMA, vencedor, reconhecido internacionalmente, o joinvilense Vitor Miranda, que nos honra com a sua presença, a convite de Cleia e Giscard Siervo Conte, de ProMed, Laboratório de Análises Clínicas. O momento é glamour, é de muita maravilha, de muita diversão, aqui neste 15 de dezembro, prestigiando o nosso Diamond VIP Club, prestigiando a nossa sociedade e prestigiando você, nosso telespectador, nossa telespectadora, que tanto nos impulsiona e que tanto nos aplaude. Convidados do Jet Set catarinense, maravilhosos, mulheres elegantes, homens elegantes, branco em profusão, a riqueza do ouro, do dourado, mesclando com o brilho dos nossos convidados, das nossas convidadas. O evento realmente fecha com todo o glamour, com todo o Diamond 2016. E é sempre um privilégio ter a companhia de vocês. E vocês devem estar estranhando que hoje eu não estou no tradicional preto. Eu estou no branco da paz, no branco da pureza, no branco da tranquilidade, da energia, mas também trazendo a riqueza, o glamour do dourado em meio aqui a esta obra da artista plástica Naima Agostini, aqui no bar suntuoso de Hits Class Jaguaruna, iniciando o nosso Diamond com Leandro Camargo pela TV da Cidade, trazendo uma convidada especial, apresentando o programa conosco, que é a Miss Santa Catarina Plus Size Sênior, Rosilene Bejarano. Obrigado a todos vocês pelo prestígio, obrigado pela companhia. Em 2016, muito mais está por vir. Obrigado, um brinde, saúde, prosperidade, sucesso a todos vocês já no início do nosso programa. Imagens maravilhosas, vocês vão poder conferir pela primeira vez um acontecimento social assinado por um jornalista social, traz imagens em drone, qualidade 4K, de quem? O nosso queridíssimo amigo, o casal amigo Edu e Vanessa, de 4 hélices, fizeram imagens maravilhosas que nós vamos mesclar e mostrar para vocês. Um beijo especial a quem me produz hoje, que é o Lincoln e o Rubinho, de Único Style e Design, uma casa de beleza majestosa. Eles que vieram de Curitiba, estiveram conosco em Dr. Hollywood e agora assinam a nossa produção, minha e das Diamonds, para este acontecimento. O evento está só começando. Acompanhem e sinta a vontade de estar conosco aqui. E já aproveito para desejar feliz 2017. Saúde, prosperidade, paz, reconhecimento, sempre com a graça divina, porque se o velhinho lá de cima não quiser, nós não somos nada. E lembrando, muita humildade, muita saúde e muito trabalho para todos nós. Acompanhem a cobertura de Anderson Alberton, majestosa. Shine bright like a diamond.
beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt energy of sun rays. I saw the life inside sunshine. Aplaudam, brinquem, se divirtam e vejam quem está aqui. A nossa presença maravilhosa aqui em White and Gold, o lutador vencedor joinvilense, trazendo orgulho ao nosso Diamond VIP Club. Vitor Miranda, aqui a convite de Dr. Giscard, ProMed, Laboratório de Análises Clínicas, aqui conosco, muito satisfeito, muito obrigado por encerrar 2016 na sua companhia, na companhia da sua mãe e de todos e todas que aqui estão. Olha, eu que agradeço o convite. Primeiro, sou daqui da cidade e eu faço questão de sempre quando estar aqui retribuir o carinho que eu recebo pelos meus amigos e familiares, sabe? E estar aqui hoje para mim é uma honra, num palco que tiveram grandes artistas aqui, então, poxa, vocês me considerar um cara digno para encerrar o ano com vocês, a honra é minha, eu que agradeço. Nossa, nós que temos que agradecer que ele burlou, deu um time na agenda de compromissos pessoais e profissionais. Ficou tomando água aqui, cumprindo a risca por ser atleta e veio brindar Joinville com a sua presença e avaliação. Como é que foi 2016? Foi muito boa. Foi assim, não foi exatamente a minha meta. Minha meta era lutar mais vezes, eu consegui lutar duas vezes, mas eu tive uma lesão, eu tive que dar uma segurada, mas eu vou transferir essa meta para 2017, vai ser 3 a 4 lutas no ano e para poder dar mais 4 vezes mais alegria para o joinvilense. Ah, mas vai ser muita alegria, porque encerrou o ano na presença do nosso Diamond VIP Club, com essas mulheres maravilhosas de mais variadas profissões e aqui que vieram se divertir, confraternizar e brindar dezembro com a sua presença, com a presença da sua mãe, com a limpidez do branco, com a riqueza do dourado e com a bênção do nosso Pai Maior. Só vai ter vitória, ano que vem, se Deus quiser. Meu, é só vitória e, assim, receber o carinho de vocês. Eu vou terminar o ano com aquela responsabilidade de vamos trabalhar, porque a responsabilidade é grande agora da vitória, de trazer o troféu para Joinville, sabe? Então, vocês me botaram uma responsabilidade aí nas costas, mas eu vou cumprir. Com certeza, que Deus abençoe. Ó, o pessoal dizendo uhul aqui, né? E viram, ó, escutem ao fundo. Conta pra gente como é que é esse trabalho, como é que é ser um lutador, como é que é o dia a dia, como é que é a preparação, que você prometeu que você ia contar um pouquinho, como é que é aquele coisa de pesar para entrar ipsis literis no peso adequado, diz que tudo é sofrido. Aquilo lá é só mentira, hein? É efeito sanfona, não adianta tentar fazer igual que no outro dia vai estar um balão, sabe? É um corte de peso muito regulado, perigoso de fazer se você faz sozinho, sabe? Então é muito planejado com todos os médicos, nutrólogos, mas é uma coisa que eu preciso fazer para eu poder competir de igual para igual, de alto nível no UFC. Então, sim, é bastante dieta, bastante treino, sabe? A disciplina de negar aquele chocolatinho que eu adoro, eu sou igual criança, bala, chocolate comigo, mas tem hora que eu tenho que dizer não e saber e manter o foco determinado na meta. E a gente chega lá, né? Esse é o trabalho. 2017 começa quando no campo profissional para vocês? Porque agora esse período a gente sabe que é mais light, é mais tranquilo. Aproveitou para prestigiar o nosso evento, rever familiares, tudo mais. Alicerçar umas bases contratuais de investidores, patrocinadores. Mas a gente sabe que 2017, quando inicia já os treinamentos, a temporada e tudo mais? Eu fiz um pacto com a minha mulher, a gente vai comer rabanada, vai comer
doce até dia 1º de janeiro de 2017. Porque aí vai coincidir com o começo da minha recuperação, da minha reabilitação no ombro. E aí vai ser foco total de novo até as próximas vitórias. Eu tenho que te dar os parabéns, porque geralmente quando a gente ascende profissionalmente, financeiramente, consegue conquistar outros níveis, eu sei de cátedra que existem profissionais nos mais variados segmentos que acabam esquecendo a sua origem, as suas raízes, a sua cidade. E você não. Sempre nós não temos. Não estou jogando seda, estou conhecendo o Vitor agora, assim como vocês, mas sempre acompanhei nas redes sociais e nas mídias e tudo mais, e nas entrevistas, você sempre explanou de onde você veio, o carinho da família, o carinho da cidade de Joinville, e eu acho isso muito maravilhoso, porque honra seu pai, sua mãe, sua família, e o local e a cidade com qual você nasceu, mesmo essa cidade tendo jogado flores para você ou tendo jogado espinhos para você, mas você sempre frisa Joinville nas suas entrevistas, na sua vida, e sempre volta para cá, tanto que está aqui. Mesmo. Eu acho que eu só estou aqui hoje, estou no UFC, por causa de Joinville, por causa dos meus amigos que eu treinava no meu bairro, por causa da minha família, sabe? Então, é a minha obrigação de eu ir lá fora, vencer e retornar com esse prêmio para cá. Porque a minha raiz é aqui, são as pessoas de Joinville que me fizeram ser o que eu sou, o esporte de Joinville me fez ter o caráter que eu tenho agora, então... Eu devo tudo isso a Joinville, então eu sempre vou retribuir, vou ser sempre grato ao meu povo aqui. Da tua profissão, né? Qual é o ápice que você pode discorrer a respeito da profissão que você escolheu? Qual é o ápice maior, né? E o que é o mais negativo que você pensa da tua profissão? O ápice é eu chegar ao meu ponto máximo dentro do UFC, por exemplo, um cinturão. Ser o campeão mundial, então vou ter atingido assim a meta das metas. E a parte pior da minha profissão é se você se perder e tirar o foco da família, tirar o foco dos amigos e fazer com que a fama te derrube e sabe, que você não seja, vá para o mau caminho, enfim. Essa é a parte do show business, do glamour, essa é a parte ruim. Mas se tendo consciência, eu vou sempre buscar a parte boa, que é ser campeão do UFC, levar Joinville no mais alto pódio, sabe, do meu esporte. Mas também se eu não chegar, eu sou muito feliz, porque eu estou sempre apoiado com amigos e me dando apoio e carinho, e eu aproveito cada dia. Essa festa eu estou aproveitando. Semana que vem eu vou começar a treinar, eu vou aproveitar todos os dias dos meus treinamentos, das partes boas e das ruins, porque quando acabar, acabou e eu curti a jornada toda, sabe? Não espero ser o campeão, não espero ser milionário para ser feliz. Eu sou feliz no dia a dia fazendo o que eu amo. Veja, que maravilha. E para a gente encerrar, frio tá aqui, agora chegou um ventão aqui danado. A gente está no 18º andar de Hits Class Jaguaruna. Família, o que representa? É a raiz, né? A base. Sem a família, a gente não é nada sem a família. A gente faz tudo em prol da família, a gente vive em prol da família. E essa porção, Vitor Miranda, palestrante, que eu sei que você está sendo muito requisitado, inclusive hoje à tarde você proferiu uma palestra falando sobre sua trajetória, sobre superação, falando também da importância da família, linkando com o quesito ser vitorioso, linkando a tua profissão ser lutador com as vitórias da vida em outras profissões, como é se superar todo dia, não importa ou importa o que você passou, mas você tem que assimilar isso e lutar, ir para frente. Exatamente. E assim, quando a gente, por exemplo, eu sou de Joinville, uma cidade, eu sou o único lutador do UFC em Joinville, né, o primeiro e único até agora, espero que tenham mais, que eu tenha abrido essa porta para outras pessoas. Aberto ou abrido? Agora não. Aberto, aberto, mas tanto faz. Você pode tudo. Lutador, gente, dá um desconto. E assim, agora eu tô no UFC, as pessoas que não me conheciam me veem no UFC, veem os holofotes, a fama, e pensam, é muito longe, eu tô aqui no meu bairro, no Joinville, e chegar lá, não vou pensar nisso.
E a minha palestra é justamente para eu trazer isso de volta. As pessoas verem a minha trajetória, de que eu sou um cara normal, nascido e criado em Joinville, com as limitações da cidade, com a cultura da cidade, e com determinação, com garra, com trabalho, a gente chega. E eu, como sendo um esportista, um atleta, eu tenho uma exposição maior. Mas todo empresário de sucesso de Joinville, todo estudante de sucesso em Joinville, tem sua história. E ela é permeada de dificuldades, de vitórias, de derrotas. E eu, como um cara público, digamos assim, eu tenho a missão de mostrar que eu sou real, igual a todo mundo, que todo mundo tem a sua história. E acreditem na sua história, acreditem nos seus sonhos, que, sabe, eu tento ser uma referência de que é possível. Sempre é possível, não importa a idade, não importa a dificuldade que passa. É só a gente querer. Veja só, três perguntinhas. O que que representa? Sua mãe, que aqui está lhe acompanhando, o que representa a Paula e o que representa a Vitória? Vitória filhota. Ah, tá. A Vitória é uma vitória. A minha mãe representa tudo que eu sou, sabe? Eu acho que a genética dela está muito em mim, assim. Os defeitos e qualidades dela estão em mim e fazem ser o homem que eu sou. Agora eu quero saber, qual é o defeito? Teimosinha. Teimosa. E igual eu. Eu nunca desisti porque eu sou teimoso, sabe? Mas atleta, pessoa de sucesso tem a sua teimosia na cabeça, quando quer uma coisa, não desfoca, não desvia o foco. Paula, para mim, é o amor da minha vida, é minha mulher, é minha única mulher e vai até os nossos fins dos dias. E tá danada, tá famosa ela, aquele Instagram bomba. Todo mundo quer receitinha, todo mundo quer conselhinho. Ela é mais famosa que eu, né? Eu sou garoto de recado dela. Quando eu tô nas festas, Vitor, manda um abraço pra Paula, eu sigo ela, então, sabe, é mais famosa que eu. E a Nina é a nossa vontade de viver, sabe, é o nosso motivo de acordar todo dia e treinar e dar o meu melhor, dar o meu máximo pra dar as possibilidades infinitas pra ela. Agora, prometo que agora eu vou liberar ele, porque o pessoal tá aqui na volta e tá frio, vai ficar pulando porque tá frio aqui, 18º andar, gente. Recado para o nosso Diamond VIP Club, para as nossas Diamonds que aqui estiveram, e 2017 para todos os nossos telespectadores. Como tu falou, 2017 é ano ímpar, né? Com muito sucesso, muita vitória para todo mundo. Continuar focado, o país está em crise, mas ele vai melhorar, os políticos estão ruins, mas eles vão melhorar, sabe, o mercado vai melhorar, então foco, fé, força, trabalho. 2017 cheio de alegria, cheio de emoção para todo mundo. Viva! Que maravilha! Ó, usurpei bastante aqui do tempo do nosso célebre Vitor Miranda. Ó, ele é assim, humildade, simpatia, carisma, conversou com todo mundo, deu o seu recado para todos, muito bem quisto, bem aplaudido, esteve aqui conosco, maravilha, só tenho que agradecer ao Vitor, ao Dr. Giscard, à Cleia, a todos que incentivaram a vinda dele aqui. E prometo que um dia eu vou ter coragem, porque ele fez uma tatuagem aqui gigantesca que não acaba mais. Começa lá embaixo e vai até não sei aonde, nem quero saber, senão a Paula briga comigo. Diamond com Leandro Camargo, aqui, direto do 18º andar, cobertura de Hits Class Jaguaruna. Essa noite maravilhosa, que não é mais 15 de dezembro, já é madrugada, e nós continuamos aqui apresentando o nosso Diamond pela TV da cidade para você. E já já vocês vão me ver em outras ações maravilhosas, a exemplo dessa. Beijo, minhas Diamonds. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. R$1.000. R$1.000 é o que você precisa para começar a ser dono de um lote. Na INNEW Imóveis é assim, com apenas R$1.000, você começa a realizar o seu sonho do imóvel próprio. Tudo rápido, fácil e seguro, sem burocracia e com parcelas a partir de R$440. Viu só? A INNEW Imóveis facilita tudo para você. Por isso que todo mundo diz, para morar no que é seu, fale com a INNEW. Ligue pra gente, 3481-7777.
Activitar, a base da sua empresa. Planejamento estratégico, orçamentário, tributário e assessoria administrativa fiscal e contábil. Contabilidade fiscal e societária. Quais os melhores investimentos para a sua empresa? Com atuação na Zona Franca de Manaus, voltado à obtenção de incentivos fiscais, municipal, estadual e federal, atuamos em clientes que utilizam-se da plataforma de e-commerce. Ampla atuação em planejamento sucessório. Dentre eles, holding de participação e holding patrimonial. Activitar, a base da sua empresa. Os maiores sucessos de uma época de ouro. Clássicos que marcaram toda uma geração. Assista o melhor da música nacional e internacional com Vivian Marques. Programa Remember, toda sexta, 22 horas, na TV da Cidade. Meus humanos conseguem tudo o que querem. Falam pra eu sentar, eu sento. Pra fingir de morto, eu finjo. Outro dia eles falaram que queriam um smartphone novo. Aí, ó, na mão deles. E ainda vem com o dobro de internet no celular e em casa. Ah, com a net eles conseguem tudo. Pipoca, cadê a bolinha? Cadê a bolinha? Tudo, menos descobrir onde tá a bolinha. Aff, pega a bolinha. Quem é NET e traz o celular pro Combo Multi ganha uma 2G. A NET é completa pra você curtir gigante. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Leandro, Dr. Ray, eu tô aqui na minha casa pro Natal, né? E eu acabei de chegar da clínica. Eu só queria desejar para você um feliz aniversário. Eu sei que é seu aniversário hoje. Muitíssimo obrigado por tudo. E eu conto os dias até trabalhar com você de novo, ok? Muito obrigado por tudo. Feliz aniversário. E nos vemos logo. Tchau. Estou testando o ângulo aqui para falar dessa pessoa incrível que eu conheci, a em Joinville, Léo Camargo. Feliz aniversário, tô com saudade, me leva mais. Vamos fazer um feio, vamos fazer uma festa, vamos fazer um evento, vamos fazer um jantar, vamos fazer uma balada. Muito obrigado e parabéns pelo profissionalismo. Você é uma pessoa incrível, especial, né? Joinville, o presente que vocês ganharam essa pessoa, que organiza esses eventos, que nos convida, que nos leva, e somos extremamente bem recebidos. Parabéns, Léo, feliz aniversário. Love you forever. Tá bom? O look, gostou? O ângulo? Beijo. Leandro, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Beijo, meu catarinense lindo, meu amigo, meu não malafrojado, Leandro Camargo. Muitos anos de vida, muitos anos de vida. Beijo, Daninha Monteiro. I love you, baby. Parabéns, parabéns. Saúde, felicidade, que tu colha sempre, todo dia. Paz e alegria na lavoura da amizade. Lê, meu querido, amado irmão, pessoa que conheci dentro do colunismo social e que admirei desde os primeiros instantes pela personalidade, pelo carisma, pelo caráter. Hoje eu venho aqui, aliás, com esta cara, né, de quem está indo em convalescência pós-cirúrgico, mas não deixaria de vir te mandar uma mensagem e agradecer, sim, antes de dar parabéns, agradecer por tu seres este ser humano iluminado que és. Encher a nossa vida de luz, fazer um clube que se chama Diamond VIP Club com essas mulheres maravilhosas, onde eu modestamente me sinto uma delas e faço parte delas com muito orgulho. Então, eu quero dizer para ti, Leandrinho, parabéns, Deus te ilumine, te dê muita força, muita garra, te proteja de todo o mal sempre e que cada vez mais tu realizes muitos e muitos eventos dentro dessa maravilhosa Joinville e de todo o Brasil. Eu te admiro muito e te amo muito, meu irmão. Beijo bem grande da sua amiga, da sua irmã, Ana Dentes. Shine bright like a diamond.
We're beautiful like diamonds in the sky. R$1.000. R$1.000 é o que você precisa para começar a ser dono de um lote. Na Irineu Imóveis é assim, com apenas R$1.000, você começa a realizar o seu sonho do imóvel próprio. Tudo rápido, fácil e seguro, sem burocracia e com parcelas a partir de R$440. Viu só? A Irineu Imóveis facilita tudo para você. Por isso que todo mundo diz, para morar no que é seu, fale com a Irineu. Ligue pra gente, 3481-7777. Activitá, a base da sua empresa, planejamento estratégico, orçamentário, tributário e assessoria administrativa fiscal e contábil, contabilidade fiscal e societária. Quais os melhores investimentos para a sua empresa? Com atuação na Zona Franca de Manaus, voltado à obtenção de incentivos fiscais, municipal, estadual e federal, atuamos em clientes que utilizam-se da plataforma de e-commerce. Ampla atuação em planejamento sucessório, dentre eles, holding de participação e holding patrimonial. Activitar, a base da sua empresa. Meus humanos conseguem tudo o que querem. Falam pra eu sentar, eu sento. Pra fingir de morto, eu finjo. Outro dia eles falaram que queriam um smartphone novo. Olha aí, ó, na mão deles. E ainda vem com o dobro de internet no celular e em casa. Ah, com a net eles conseguem tudo. Pipoca, cadê a bolinha? Cadê? Cadê? Cadê a bolinha? Tudo. Menos descobrir onde tá a bolinha. Aff, pega a bolinha. Quem é NET e traz o celular pro Combo Multi ganha o Moto G. A NET é completa para você curtir gigante. As principais informações sobre Joinville e tudo que é de interesse da comunidade. Você acompanha no Telejornal Notícias da Cidade. Política, agenda cultural, previsão do tempo e muito mais. De segunda a sexta, às 19 horas, na TV da Cidade. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Gente, olha só com quem eu estou aqui ao meu lado, né? Essa maravilhosa, essa empresária, amiga querida, Cláudia Petri. Falei pra vocês que ia trazer ela? Aqui, olha só. Ela é tudo de bom na nossa vida, não é mesmo? Nos traz alegria. Ela nos proporciona momentos de prazeres. E que prazeres, hein? Empresária do ramo, né, da Sussurra Boutique, né, super conhecida já na nossa cidade, e agora com uma novidade maravilhosa, que são coisas boas presentes, né, Cláudia? Não, quando se diz assim, Cláudia Petri, coisas boas, a gente já associa tudo, né? Tudo de bom e de melhor é com ela mesmo, né? Cláudia, como é que tá a vida? Como é que tá a loja, né? A gente sabe, assim, que a loja realmente, assim, ela tem um mix de produtos, assim, que ajuda a apimentar o nosso relacionamento. Nem a gente precisa tanto disso, não é, Cláudia? É muito bom, né, Rosi? É, e hoje é uma alegria porque nós estamos aqui justamente comemorando essas vitórias, as nossas lutas também de 2016. E para mim foi um ano incrível, né? A Sussurra está aí se destacando no mercado erótico. E tanto que nós ficamos entre as três finalistas como a melhor boutique erótica do Brasil. E para mim, eu sempre comento isso, que é uma honra, porque eu sou pequena em Joinville, né? Mas o trabalho que eu realizo aqui é um trabalho muito grande, que tem essa, que tem esse olhar de São Paulo, do Rio de Janeiro, e tem ao mesmo tempo essa, como é que eu vou dizer, as pessoas gostam muito desse trabalho que eu realizo aqui. Então foi um ano incrível. E aí você falou do outro empreendimento, né? Que esse ano eu montei uma outra loja, que na verdade já tinha algo, anos atrás ali, já tinha uma outra loja no mesmo segmento, que é um segmento de presentes. E aí entra já uma linha mais teen, uma linha mais infantil. Então agora eu costumo dizer que eu tenho brinquedos para de 0 a 80 anos fácil. Ai, não é? E um do ladinho do outro. Então às vezes que não encontra em um, vai para a loja do lado e acaba encontrando. Então foi um ano incrível. Na verdade, assim, ó, a Cláudia, para quem não sabe, né, a Cláudia, ela costuma ministrar palestras, né, Cláudia? Isso. Dentro da Sussurra, que, assim, foi muito importante, nos ajuda muito, né? Porque, assim, ó, na verdade, nós, a mulherada, acima dos 40, nós não tínhamos essa informação, né, Cláudia? Antes a gente não tinha informação nenhuma. Então, assim, ó, para nós que estamos em longo relacionamento, a Cláudia, ela vem trazendo uma inovação. Eu digo, assim, que ela realmente, assim, olha, gente, ela é tudo de melhor. Porque ela, assim, ó, ela teve peito, entendeu? Assim, pra falar sobre a coisa, né? Que era uma coisa que, assim, era um tabu, né, Cláudia? E hoje você conseguiu quebrar esse tabu?
de uma maneira assim, tão natural, sim, né? Sim. De uma maneira bonita. Assim, bonita, mostrando que realmente assim, o amor e o sexo é muito bom de ser vivido, né, Cláudia? É gostoso, não é verdade? É. Então, Joinville tem essa característica de uma cidade alemã, uma, né, é um pouco mais reservada, digamos assim. Agora, o que eu acho incrível é que eu, dentro desse mercado erótico, eu nunca o enxerguei de uma forma negativa. Não é? Então, eu acho que isso fez toda a diferença. Claro que eu fui aprendendo muito, foram aí 4 anos, né? A Sussurra já tem, em 2017, comemora 5 anos. Então, teve aí um aprendizado, teve uma evolução, eu fui buscar essa capacitação, fui fazer cursos, voltei para fazer faculdade, não é? Então, teve todo um aprendizado. Mas eu me orgulho muito porque... Essa semana ainda a gente estava num grupinho lá de lojistas no WhatsApp, e aí em São Paulo uma lojista comentou que lá na loja dela ela embala os produtos em jornal, porque as pessoas morrem de vergonha. E ainda comentei, eu falei, gente, imagina uma peixaria, porque... Não é? Então eu acho que o bonito do mercado não é esconder aquilo. Nunca. Eu sempre costumo dizer assim, que quem procura, né, quem está dentro da Sussurra, ou está querendo apimentar, ou está querendo resgatar, enfim, está querendo melhorar o relacionamento, né, seja no casal, ou seja um relacionamento com ela própria, com ele próprio. Não é? Então eu nunca tive essa necessidade de querer esconder. Ao contrário, eu estimulo para que as pessoas criem coragem e assim, procurem, né? Procurem, porque é algo que só tem a colaborar com você como indivíduo e você dentro de um relacionamento. Nossa. E se a gente pensa num relacionamento hoje a longo prazo, você sabe bem, né, amiga, o que, nossa, que é isso, porque tu tá casada há muitos anos. 30 anos! Exatamente. Então a gente sabe que não dá pra ficar sempre da mesma forma. Não, tem que apimentar. E aí tem que ir pra Sussurra. Exatamente, tem que correr pra Sussurra, né? A Cláudia também, ela é uma empreendedora impressionante. Ela veio com uma inovação que foi o projeto Una, né? É muito lindo. Vocês têm que conhecer, né? Eu aconselho a todas as mulheres fazerem, porque assim, não são modelos, né? Somos mulheres do dia a dia, somos mulheres, né, comuns, né? Que na verdade comum nós não temos nada, né, mulherada? A gente sabe disso, eu e você sabemos muito bem que de comum nós não temos nada. Mas assim, ó, é muito legal esse projeto, né, Cláudia? Da questão da fotografia, da autoaceitação. Quando a gente vê a questão das fotos, a gente se apaixona, né? Sim. É uma questão até de empoderamento, né? Exatamente. Eu acho que a beleza do projeto está nisso. Uhum. E muitas vezes mulheres donas de casa, por exemplo, exatamente, que nunca ousaram fazer uma foto mais sensual. E é uma foto sensual linda, não é nada pornográfico, não é nada que vá denegrir a imagem da mulher, porque não é esse o objetivo. É. Mas, então aí eu observo muito isso, Rosi, que assim, as mulheres entram, eu nunca fiz e tal, e aí elas vão trabalhando e o resultado final elas se surpreendem. E aí, às vezes, os maridos vão para a exposição e eles falam, putz, é com esse mulherão que eu durmo toda noite. Exatamente. Então, dá uma pimentada, nossa, porque essa mulher, ela se fortalece como mulher, ela consegue entender melhor o seu valor, ela começa a se olhar de uma outra forma. E o parceiro que está do lado, sem dúvida. Sempre digo, ou ele acompanha essa nova mulher, não é, ou ele acompanha, não tem outro jeito. Então é um projeto lindo, é um projeto maravilhoso. Começou aí de uma brincadeira. A Helene Teodoro é a fotógrafa. Ela já fez comigo as 3 edições. A Carol Retzlaff, que é a cabeleireira. Esse ano nós tivemos a Thaís, que fez a parte da maquiagem. Então é um trabalho, é uma equipe que trabalha junto para exaltar essa beleza da mulher. Exatamente. Essa aqui é a Cláudia Petri, gente. Precisa falar mais? A gente fala fácil. Nossa, precisa falar mais alguma coisa? É só correr, ir na Sussurra, conhecer a loja, vai lá, né? Passa o endereço. Olha lá, o pessoal, ama Sussurra, olha só. São adeptas da Sussurra. Cláudia, passa pra gente o endereço, onde fica a Sussurra, sim, por favor. Fica na rua Otto Bemo, número 1170. Otto Bemo tá em obras, então eu costumo sempre dizer, venham pela Marquês de Olinda, entrem na Otto Bemo, que logo à direita vocês já conseguem visualizar a loja. E 2017 promete. Ah, sim. E aí vem mais projetos, e aí vem muito estágio da faculdade, vem muito estudo, vem novas palestras, já tô com uma relação de livros lá que já estão comprados para serem devorados, para apresentar novos elementos, novas informações. 2017, sem dúvida nenhuma, vai ser mais um ano incrível. Gente,
Eu entrevistei a minha maravilhosa amiga querida, Cláudia Petri. Cláudia, obrigada. Obrigada 2017, também. Cheio de... É nós, né? É nós juntas aqui, não só nós, como toda essa mulherada, né? Exatamente. Gente, viva a Sussurra, viva o amor, né? Ei! Viva você! Gente, vou dizer uma coisa. Corra na Sussurra, gente, porque a coisa é muito boa! Beijo Plus! Até a próxima! Estamos aqui com Leandro Camargo, sou Diamond, meu nome é Naima Agostini, sou cirurgiã dentista, artista plástica, quero desejar a todos vocês um feliz ano novo. E agora? Sheila Guerreta, advogada da RMENC Advocacia, feliz ano novo para todo mundo, que o ano que vem seja de muito sucesso, muita prosperidade para todos. E aqui... Marli Marques, empresária, e desejo a todos um Feliz Natal e um Ano Novo cheio de saúde, de alegrias e realizações. Nós somos da Carol Bernardes Semijoias e estamos participando de mais esse evento com o Leandro Camargo. Esse ano foram vários eventos e todos muito legais, muito animados e nos ajudou muito no crescimento da marca. Faz um ano que a gente está com essa marca, mas crescendo todo dia, né? Sempre procurando inovar, projetos novos para o ano que vem. E estou muito feliz de estar aqui, quero agradecer o convite mais uma vez e desejar um feliz ano novo, um feliz Natal e que o ano que vem esteja junto de novo nessa parceria. Então, agradecendo o Leandro e parabenizando também, né, pelo aniversário dele, que foi recentemente, e aproveitar para agradecer esse ano de parceria aí com ele, os eventos foram bombásticos, né? E ano que vem, se Deus quiser, a gente está aí com ele de novo. E aproveitar e desejar um Feliz Natal, Feliz Ano Novo, Feliz 2017. E ano que vem a gente vai estar com muita novidade. Nos aguardem. Pessoal, sou Marcos Pires, Roseli Duarte Reinert, e nós estamos representando a Duarte Decorações de Festas e Eventos. E gostaríamos de desejar a todos vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Feliz Natal, Feliz Ano Novo, que 2017 seja bem melhor que esse, né? E apresentando nossas propostas de trabalho, nosso endereço que fica na Rua São Paulo, número 2082, sala 3. É isso aí, pessoal. Ano que vem a gente está com muitas propostas novas para vocês e aguardamos a vocês para fazer um orçamento com a gente, sem compromisso, claro, lá no nosso escritório.
Feliz Natal, tudo de bom para vocês e até ano que vem. Uhul! Leandro, feliz aniversário, é um prazer a gente estar todo evento contigo, fazendo, cozinhando, mostrando o melhor da gente para um grande amigo. Feliz Natal, feliz ano novo, que o próximo ano seja tão bom quanto esse, que a gente faça mais 500 eventos juntos, que é sempre um prazer estar fazendo isso para vocês e para todos os amigos que a gente tem. Então a gente fica muito feliz, tanto eu quanto a Karine, nossa sócia. A gente fica bem feliz de estar fazendo tudo isso para vocês. Feliz aniversário! Queria desejar esse ano de 2017 muita saúde, muitas realizações, agradecer ao Leandro todas as oportunidades que ele nos deu esse ano, foi muito legal estar com a gente, esse evento foi super bacana e dizer que, poxa, é meu parceiro, meu amigo, quero continuar com você. Obrigada a todos pela colaboração, pela atenção, por ter prestigiado o nosso trabalho, foi um prazer servir. Que 2017 venha com tudo. Obrigada. Olá para todo mundo, meu nome é William, estamos participando do evento aqui na cobertura aqui do Leandro Camargo. Gostaria de desejar um Feliz Natal e um próximo ano novo para todos. Pessoal, eu sou o Dimitrios, quero desejar boas festas e muita alegria nesse ano novo que está chegando. Valeu! Boa noite, eu sou a Cibele Shoa Sanchuzi, eu tenho um trabalho social no Instituto Priscila Zanetti, com 150 crianças carentes, funciona no cartódromo, né? É um trabalho social, eu trabalho com a música junto com o Mário Clema, ele é regente, nós estamos há pouco tempo com esse trabalho, né? Vamos continuar em 2017, que 2017 seja ainda melhor esse trabalho com as 150 crianças, né? É um trabalho que as empresas nos ajudam, que todos entrem no Face, nas redes e acompanhem o Instituto Priscila Zanetti. Eu trabalho também como corretora de imóveis autônoma, como credenciada de Emilar. É um pouquinho de mim, né? É um pouquinho do meu trabalho. No social e no meu trabalho profissional também. Que 2017 seja um ano ótimo para todos nós, de mais luz, de mais paz, de mais amor, de mais saúde. O evento hoje foi um convite, eu cheguei um pouco tarde, cheguei hoje sozinha, mas bem acompanhada de amigos, né? Por um amigo que eu adorei conhecer, Leandro Camargo. Senti falta da Elisa, uma grande amiga, parceira também nossa, uma amiga de muito tempo. Um encontro do Vitor, também um amigo, né, um lutador. E o maridão, fiquei com saudade, senti falta também. E todos aqui, adorei reencontrar, o lugar é ótimo, é mais uma vez um lugar fantástico. Foi tudo ótimo, adorei.
Um beijo, um abraço a todos e até a próxima. Pessoal, um feliz ano novo, boas festas, que 2017 seja muito melhor do que este ano que passou. Até! Olá, boa noite. Meu nome é Cléo Wolff, faço sobrancelha, sou designer de sobrancelha, micropigmentadora. Tá? Desejo um feliz ano novo, um feliz Natal, tudo de bom para todos. É isso aí que eu desejo. A festa está linda. Oi pessoal, sou o Jonatas Rosa, da equipe de vendas da construtora Belmin. A gente está aqui no terraço do Ritz Class de Jaguaruna, mais uma vez presenciando aqui um evento maravilhoso aí com o Leandro Camargo, um evento fantástico. E eu gostaria de desejar a todos aí um feliz ano novo, um ano de 2017 repleto de realizações, de alegrias, que para nós vai ser uma alegria imensa para entregar finalmente esse empreendimento aqui que entrega em novembro. Então, para quem ainda não conhece, fica aí o convite também para vir aqui conhecer. Ok? Feliz ano novo para todo mundo! Eu sou técnica de nado sincronizado de Santa Catarina. Estou aqui na festa de Leandro Camargo e sou uma das Diamond
E gostaria de desejar a vocês um feliz ano novo, um Natal com prosperidade para todo mundo. Obrigada e até mais. Thiago, eu trabalho na loja Isabela Fernandes, sou proprietário. Gostaria de agradecer primeiro ao Leandro pelo convite excepcional aí de finalização desse ano, que foi um ano maravilhoso. Também queria dar os parabéns pelo aniversário, né, Leandro? Muitos parabéns. Obrigado pelo convite também. Sempre um prazer, né, acompanhar as festas, esses eventos que o Leandro faz, que são muito... São eventos de alto padrão, eventos muito bons. E quero agradecer também a todos os clientes que compram na loja Isabela Fernandes, na loja modelo Hip Chic. Enfim, quem quiser pode encontrar muito mais peças de roupas lá. E também tem o Facebook, estamos no Face, no Insta. E derivados aí da rede social. Leva pra cá. É verdade. Também um aroma exclusivo, né, que foi feito especialmente para a loja. Não se encontra em qualquer lugar. E mais uma vez obrigado, Leandro. Obrigado a todos. Um feliz Natal para todos e também um feliz Ano Novo, um 2017 de muita paz e alegria e dinheiro no bolso para dar e vender, né? Obrigado. Delícia estar com você aqui nessa noite maravilhosa, onde estamos celebrando a vida, né? Celebrando a vida, mais o amor, uma vez, né? Mais uma vez. O Leandro sendo anfitrião. Mas né? Olha, o Leandro sempre tudo de bom, né? Tudo de nos bom. Proporcionando mesmo. Momentos maravilhosos. A organização do evento foi tudo de bom. Tudo muito bem organizado, né, Carlos? Demais, comida, demais. Olha, bebida. Com chave de ouro. Fechamos olha o ano com chave de ouro, né? A gente foi em vários eventos esse ano, nos mais variados ambientes. Uhum. E esse agora do final mesmo. Esse arrasou, né? Gente, esse arrasou. Tá um vento aqui, que delícia. Eita. Tá voando nossa cabeleira. Foi. Carlos. Mas tá uma delícia isso aqui. Fantástico, né? 2016 fantástico. Tá indo embora. Foi um ano meio pesado pra muita gente, pra nós brasileiros, principalmente, com essa economia, verdade, né? Verdade. Dificultosa, mas também teve coisas boas. E a gente tem que pensar positivamente, né, sempre, Rosi? Sempre, vamos achar sempre. Que 2017 vai ser o ano da alegria, o ano da vida. Exatamente. 2017? Amor. Amor. Muito sempre, amor. Né? Gente, grande beijo, Carlos. Obrigado, foi querida. Uma delícia te receber, meu, tá bom? Sempre muito bom também te ver aqui, viu, beijo Rosi? Pra todo mundo, né, Carlos? A gente amém. Ama, né? Beijo, nossos feliz amigos. 2017, viu, feliz galera? 2017. Saúde, saúde, saúde é o que importa. Exatamente, pra todos nós. Valeu. Beijo, gente, querida. We're beautiful like diamonds in the sky. Our two eyes so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Come and take a walk in the light side. Let me kiss your heart in a pouring rain. Turn me insane. Choose your last word. This is the last time. Cause you and I. We're like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.
Pois é, sei que vocês querem mais Diamond com Leandro Camargo, mais White and Gold aqui em Hits Class Jaguaruna. Mas eu, Leandro Camargo, estou aqui degustando a minha cava Dom Román ao lado deste Ramon, com esse óculos maravilhoso de Crafts Ótica, para dizer para vocês que agradeço a companhia de todos. O programa foi maravilhoso, foi the best. Contou com a participação da nossa Miss Santa Catarina Plus Size, a Rosilene Bejarano. Espero que vocês tenham gostado e amado. Ao meu lado, ela esteve como apresentadora convidada, entrevistando as nossas celebridades presentes. Muitos depoimentos maravilhosos das nossas convidadas, dos nossos convidados, dizendo que 2016 foi maravilhoso. Foi, estamos com saúde, estamos em pé, brindando a vida, ao trabalho, as bênçãos divinas. E 2017 vai ser o quê? Ano ímpar, ano maravilhoso. Mais saúde, mais prosperidade, mais trabalho e mais dinheiro no bolso. E nós provamos que Diamond VIP Club tem muito ainda o que fazer. Se nós trouxemos em 2016 Dr. Hollywood, Valéria Araújo, Ricardo Mack, Fernando Pires, Nana Machado e muitas outras celebridades no decorrer de 2016, e hoje encerramos com o lutador Vitor Miranda, imaginem o que nós vamos aprontar em 2017. Aguardem, viva, que você verá aqui pela nossa TV da cidade Joinville, canal 20 da NET, pelo nosso Diamond com Leandro Camargo, toda terça-feira, 8 horas da noite, também em tempo real pelo tvdacidade.com.br e depois espalhado pelas mídias sociais em que Leandro Camargo está envolvido. Um brinde ao seu, ao meu e ao nosso sucesso, sempre com a bênção de Deus. Viva! Como vocês sempre querem, mais umas imagens por aqui de Anderson Alberton, porque você merece. Beijo! A gente se vê por aí, porque você merece.